Já estamos por aqui, aí a prefeitura trabalhando com a bexiga. Bom dia, meu povo, bom dia, meu povo. Meu compadre veio ali, ó. Chega! Olha a hora. Olha A hora que o compadre vem. vai cavar açude ali, ó. Aí o sol não nasceu ainda, já estamos por cá, viu? É? Cavaçude? Procura Macaíba, rapaz. Macaíba? É. Tá fazendo lambedor? Lambedor o quê? Faz vitamina, mano. O senhor tá fraco dos nervos? Tô fraquinho. Eu disse ali que... Fraquinho. Ali, pessoa, eu disse que o senhor tava dormindo ali, que a mulher tive que estar pra fora. Vai que essa onda pega, hein? Foi mesmo. Tá aí doido, hein? Tô só pra fora que o senhor tava Aperreando. aperreando, passou o dia todo no bar ontem. Misericórdia. Eu Isso já... é mentira dos caras de bigode. Não quero bigode não, pode ir. Qual é a tua proposta? Fala aí. Fala aí. Você arruma lenha Sim. e faz fogueira lá em bigodão, e eu... No bar. E lá no bar eu dou o milho. Uma mão de milho. Ah, e a proposta de bigode, vê só. É? A proposta de bigode. Eita, o carro. Tá jogando água, calma. É? Qual é a proposta de bigode, pessoal? Qual é? Eita. A gente arruma a lenha e ele dá o milho. Agora pra fazê-la no bar dele, a fogueira. Exatamente. A gente comer tudo de assado lá no espelho. Mas tem Oi. que ser até tarde da noite, porque não tem graça não terminar de 8 horas da noite não. É que é quando? É que quando ele chega gaguejou. Quando, mano? Ô! Vai no final de semana? Vai ser... Não, você diz o dia. Você ia pegar pra que dia? Do mês. Não tem dia não, certo não pra gente não. Não, você no final de semana você pode passar a noite todo dia comendo milho assado lá. Aí. E aí? E aí? Vai pegar a lenha? A gente passa a noite todo dia lá comendo milho assado lá. Vai, aceitou o desafio? Bota embora, o milho já tá garantido. A gente pode fazer um pé de serra lá também, um pé de serra? É, pronto, aí fazer o pé de serra. Pronto. Ah, pois fechou. Fechou. Agora, vamos montar de lenha agora. Agora já tá de lenha. Eu tô por aqui, né? Bambu em baú pra queimar. Vai ser acabando de 9 horas. Acaba. Ele ia arrumar um enrolo de cajive, um negócio. Bora, Joe. Vamos arrumar lenha pra gente fazer essa fogueira logo. Bora. Uma lenha lá. Deixa ele aí, agora vai comprar o milho. Viu? Vai comprar. Vamos sair agora por aqui, pista fora, pra procurar lenha. Viu? Assim, bora. O que é que esse povo não faz por comida, hein? O compadre ficou lá atrás, ó. Voltou. E nós vamos por cá, viu? E é, né? A Ilênia falando. Bicho é chato. Né? É verdade. Olha aí, ó, no matagal aqui procurando. Eu tô procurando algum galho seco que tiver no chão aqui. Não vou cortar nem. Ai. Se tiver algum galho seco aqui no chão, eu vou levar pra fazer fogueira de mané. Mas se não tiver galho seco, eu não vou. Não vamos mexer na mata não, viu? Esse não é o objetivo da gente não. Deixa ela como tá. Deixa ela bonitinha. Ué. Eu gosto disso. Eu gosto desse clima aqui. Clima verde. Olha o cheiro do verde. Olha, parece que eu já tô vendo alguma coisa ali no chão. Um tronco aqui, ó. Nem facão eu trouxe para levar algum galho seco. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui não faz mal para ninguém. Hein? Olha aí. Vou pegar alguns que tem aqui, ó. Aqui mais. Esse pedaço aqui. Chega, tá se derretendo. Tá feito miojo, se derretendo, miojo. Olha. Isso aqui não dá um chá no fogo. Cadê mais? Vou pegar mais aqui outro. É? É. Olha. Tô arrumando, viu? Prepara, vi mané. Minha parte tô cumprindo, viu? Aí, ó. O blogueiro Jefferson vem ali, ó. Aqui já sai galho seco. É. Galhos. Já cortadinho. Cortadinho não, né? Quebrado que a árvore secou. Aqui no chão. Já arrumamos alguns galhos aqui. Jefferson vai levar monte de tesoura. Jefferson, monte de tesoura. Vai levar os galhos. Eu vou subir mais aqui para ver se eu encontro mais. Isso aqui, ó. Rapaz, isso aqui tá... É uma árvore ainda pra não. Não vamos pegar ele não.
Eu quero só o que já tiver quebrado. Seco. Não é da nossa natureza pegar, cortar árvore, derrubar árvore. Estamos em busca de galhos secos que estão no chão. Preserva a natureza. Eu sou a favor disso. E sem falar que galho seco não tem tanto trabalho para quebrar, para queimar, né? Olha aqui uma. Rapaz, olha. Tá vendo? Isso aqui é carvão, já virou carvão isso aqui. Isso aqui não presta não. A natureza é perfeita, né? Outras plantinhas já se aproveitam para enraizar em cima. Deixa ela aí que isso é vida, é bom. Subindo mais. Até não me perdeu aqui. Olha os pássaros dentro da mata. Eu nunca tinha entrado aqui não, viu? Aqui tem uma trilha. Olha que coisa maravilhosa dentro da mata essa hora. Eita, que coisa bela, viu? Isso aqui não é pra qualquer um não. Isso aqui é pé de quê? Quem sabe? Nem fruto tem. Eu tô por cá. Só não vou me perder porque eu sei que a saída é descendo. Qualquer coisa é só deitar e embolar. Vou parar lá onde os meninos tá, lá embaixo. Vou subir mais aqui, vou arriscar um pouquinho. Talvez você encontre algum galho seco. Cadê? Vou voltar. Encontrei ali, eu acho que é. Agora o problema é passar. Nem facão, nem faca eu trouxe. Quem já viu ninguém ir pra mata e não trazer nada, hein? Pra cortar. Eu vou tentar passar aqui pra chegar perto daquele galho ali. Olha aqui, eu acho. Olha pessoal. Olha aqui um galho. Ele tá seco, ó. Vê que só não sei se presta para queimar esses galhos, né? Eu não tenho nenhuma experiência com mata não, viu? Eu vou puxar esse galho aqui, já tá seco, já tá torado aqui. Torado não, né? Ele caiu, né? A árvore quebrou, tão seca que ela tá. Isso aqui já não serve mais, né? Pronto, mané, prepara aí o milho. Que já encontramos um tronco aqui, viu? Caído, ó. A galera do tronco tá caído, hein? É, um tronco seco aqui, ó. Pode preparar o milho que estamos chegando, viu? Aí, Joe. Aí acaba bom. Cacau aí. Ó, tábua, pô. Essa tábua não queima não? Queima com força, viu? Essa aí dá boa. Olha aí, encontramos uma mina, viu aí? Um tronco aqui. Caído, esse tronco aqui tem mais de 60 anos aqui que tá virado. Que doido. Esse 62. É baú, é pecha pra enganar a mané, rapaz. Leva isso aí pra enganar a mané. É em baú, bom. Olha a mané aqui. Olha, vai dar, viu? Vai dar pra levar. Olha. A fogueira tá pronta, viu? Carrapateira pronta, a gente queima carrapateira. Mas a gente vai fazer. Vou desligar a câmera aqui que a gente vai levar. Um ano depois a gente tora esse negócio aí. 1000 anos depois tora. Olha, galera. Deixa o vídeo aqui. Você quer um homem Nutella que nem a gente aqui? Jamais vai ser um homem que nem esse. Aí. Vou deixar aqui. Não vou deixar o vídeo.
Foi, acordou. Que hora é? É às 8 horas já? A Joe laçando o boi. Laça, Joe. Lá vai ele, lá vai ele. Vai torar a corda e ele não levanta. Vai. Vai torar a corda. Porque tá puxando o lado errado, hein? Tem que puxar de ladinho. E eu só mandando, eu só mandando. Patrão é outro nível. Se Joe mexer ele aí, eu vou aí ajudar. Olha, pai, eita, é o touro, é? Menino, o homem tem muita força. Viu? Olha, olha. É bocada não? O mundo é bocada, viu? É um trabalhando e 75 olhando. Eu vou aí também, eu vou aí. Ah, pai, olha o fiscal. Pai, o fiscal. É, pode ter cobra aí. Vamos botar pra estrada. O problema é ali naquela cabeçada ali, o cabeçote. Vamos embolando pra cima, não. O negócio é o pé de diabo, É, quando pegar aí, ó. então a gente tem que sair por aqui, né? Levanta ele aí. Não, se liga, se liga. Não, sai aí, sai daí. Ele pegar aqui, velho, e virar pra baixo, aí a gente rola ele pra cima. Pra não matar o pé de quiabo. Ficou pior, era pra deixar ele aqui. Mas ia passar por cima do quiabo, né? Aqui. Ah, não, vamos ver se a gente consegue levantar aqui, pra não dar um passinho pra frente. Aí, vamos, bora. Agora. Bora. Olha, pronto, já foi. Saiu. O pé. Já dá pra ir. Ao pé. Tá morto. É muita força, pô, muita força. Bora embolando, bora embolando. Bora. Todo ano, não vê se dá uma. É o pé de cobra, você botou a mão. Ó. Não. É assim mesmo? Fica igual, pô. Vem economizar força. Ah, Tem embolando. Sai daí, Então. sai daí. Bora que nem aquele tempo. Boa! Aí. Eu e Joe agora, eu viro um lado, eu viro outro. Vou levantar um pouquinho aqui, peraí. Agora tô aí, Joe. Tem que rodar mais pra cima do que eu. Hoje, Gomadinho, você pudesse usufruir. Tudo começou ali e é de lá que também venho. Pela paz que há no engenho, eu agradeço a Deus. Da minha infância querida, meu engenho é nova vida. Diz aí qual é o teu. A chuva que à noite caiu fez o tacão encher. Na correnteza do rio, a fonte quis se esconder. Gotejando no quintal, festejando a plantação. Passou o engenho cipual e banhou camaleão. Tô saindo de seu milho lá da casa de farinha. Tá chovendo, adivinha, tenho que seguir a pé. Passa pro lado de cá, antes que o reveiro possa cobrir. A ladeira é o único acesso que a sombra pode subir por baixo da, pra chegar na favela do lado. Descansar. Deus vai nos ajudar e com a ajuda dele chego lá em cima.